É foda, rei. Tá foda. Gravando? Tá gravando. Olha, você vai me desculpar, mas eu sou filho de boa família, não falo palavrão, não. O que, que você... Eu sou o quê que você falou que eu sou? Foda! Você é o rei! Tem que respeitar! Não, então eu não quero.